to love again. Salve, galera! Abre o cu! Isso, mano. Que fazer isso. A porta. Sua voz tá falhando, cadinho, ou é o meio da internet? Hã? Internet de sucrilhos. Já tá travando a voz aí. Já tá travando, já tá com o de tá falando. Virou de som, deixa eu tacar agora. Essa internet de sucrilhos aí. Tem que botar mais lenta, tem que botar mais lenta. Foi com aquele carreteiro, né? Ai, filha da... Ai, meu Deus! Nossa, o carro vai parar na subida. Engatou segunda na subida, tá ligado? O carro é tão forte que engata segunda, né? Isso aqui tá parecendo aquele um jogo que tinha no antigo. Tô aqui. Ó, botando pressão na boca aqui, ó. Caraca, que muito show, velho. Tô botando pressão no caboclo aqui na frente. Tá, vai. Bota aqui, Luciano! Ai, caralho! Olha a merda! Abre o cu! Corre, Deus! Pera aí, ó! Ah, isso vai bugar! Se vai render, vai bugar! E em você, cara! Que em você, cara! Você lá, 10 mil! Ó, eu estou na minha frente, cara. Sai da minha frente, tô derrubando o que isso aqui. Roda. Não, quero não, valeu. Muito obrigado aí. Quero não, cara. Eu? Opa. Opa! Tô atrás do peão, gato. Ai, tá brava aqui a briga na frente, hein? Tá brava a briga aqui. Eita, facete! Tanta internet aí, cara. Lógico. O carro tá voando. O carro dele tá voando. Internet do. De sucrilho, gente. De piroca. Tudo na gaiola, vai chegar aí, vai bugar o vídeo, quer ver? Se tem que fazer um loop, se o Robert não ganha, o vídeo terceiro, pula. Meu Deus, ai. É tipo isso mesmo, Luke. Entendi agora. Vai bugar, aqui, daqui a pouco ele fala assim, pessoal, você não sabe o que aconteceu. Pô, aqui não saiu o áudio. Foi o que ele falou hoje à tarde, pô. Não vou poder postar esse vídeo, pessoal. Incrível! Que coincidência! Abre o cu! Não. Tem que ser na próxima. Quero ver os caras chorar. Cadê do Luffy lá de primeira pessoa? Vai ser lindo. Tá, vou esperar o seguinte. Vai começar a história agora, de esperar.
Vamos trocar vácuo. Vamos trocar vácuo contra todos os caras agora. Desligado? Tá desligado? Tá desligado. Tá desligado. Ih, tá, tá. Liga aí, pode então, quitar todo mundo aí, pode quitar aí. Ai, seu viado, para de empurrar. Ai, seu caralho. Viado, para de empurrar, caralho. Tem um empurrar com muita força aí, Richard? Cara, é. Tô chegando, não sei, tem que ficar fazendo aí que tá dando tão devagar, hein? É a internet. Tô chegando, hein? Errou, passei. Abre o cu! Olha, passei. O outro não sabe que aquilo ali é pra frear, não, né? Opa! Foi uma prova. Tchau, Luciano! Tchau, Lu! Até amanhã! Eu juro que não. Caraca, eu passei em cima do troço. Espera. Espera lá, você não vai dar isso. Ô, Rob. Essa corrida aqui não dá pra botar fantasma, não? Ô, Richard, tô chegando, hein? Mas aí fica sem graça, cara. Acho que não dá, não. Fica sem graça, fica sem graça. Tô chegando, hein, Richard? Você não consegue, né? Não, cara. Chegando, hein, Richard? Ô, Richard. Tô vendo, não. Erra não, hein? Você não consegue, né? Erra não, hein, Richard? O Matheus TR tá assistindo já, ó. Ô, Richard, não erra não, hein? Errou, perdeu. Vou errar, não. Será que consegue, né? Outro vácuo aqui, Richard. É só você jogar ele na call e o Richard ligar. Ganhar? Ganhar. Ô, Richard, bate aí. Ganhar experiência, cara. Olha aí, Richard. Bate aí. Acho que nem experiência ele vai ganhar, coitado. Vai sim, pô, vai ganhar RP do GTA. Ah, isso aí. Deixa de ser a experiência. Caraca, ele vai passar agora. Richard é o único que não precisa de RP aqui. Caraca, me passou mesmo, desgraçado. É, porque eu já tenho muita experiência. Pra que eu quero mais? Ah, fala sério. Pô, eu nem errei, ele me passou. Vem em mim, NC. Caralho, vocês fizeram a corrida em 4? Tá, pô, velho, o Lucas me mandou mensagem. Era que horas? Acho que era umas 11 horas. Não foi, ô Lucas? Depende, mandei mensagem pra quê? Eu nem lembro. Pra perguntar da atualização? Ah, pra mim, pô. Aí você tava falando, vamos ficar esperando a DLC de madrugada. A DLC só sai 7 horas, cara. Pô, não falou que foi 3 horas? Caralho, a internet tá uma bosta. Foi 3 horas? To love the...